Bom, esta iniciativa nasceu de uma conversa entre amigos, onde tínhamos organizado uma viagem à Leiria, onde fizemos 100 pessoas no estádio de Leiria, e naquela altura, como a Rússia havia algumas dificuldades em arranjar vistos e isto tudo, foi-me lançado o desafio de organizar uma viagem. E a partir daí eu decidi criar este pacote, Experiência Match, para vender e para, pronto, tentar vender. Hoje somos 180 pessoas, dos 180 temos uns 15 espanhóis que vieram de Barcelona e Madrid, porque esta iniciativa foi mais além do que estávamos à espera, porque havia não só portugueses, mas muitas pessoas que aceitaram e que quiseram comprar esta viagem. Seja um jogo bonito e que o melhor ganhe. Eu espero que Portugal ganhe, ao menos que marque um gol, já não digo mais, mas ao menos um que venha buscar a vitória para casa. Vamos ganhar o jogo, falando com o coração, vamos superar a razão, vamos ter que ganhar, não há dúvida. Viva Portugal! Ronaldo, Eder e Quaresma. Portugal, a vitória!